Olá pessoal, esse aqui é um estilingue que eu comprei da China e até que é mais ou menos, não é muito ruim não. É o único aí que eu comprei que dá por fita e para disparo no butterfly, nesse aqui. Ele tem os pontos de mira, vocês conseguem ver aqui, ó. Então ele deu a base de mira desse primeiro ponto aqui. É bem interessante para você atirar de lado com ele, tá? É um estilingue da China, o primeiro que eu tenho uns outros lá que comprei, mas que realmente está funcionando esse aqui. É uma pegadinha até que boa, é pequeno, é pesadinho, mas não é ruim não. É isso aí pessoal, estilingue da China com a fita Terabande preta, dispara em butterfly e dá uma nota de uns 8 para ele. Não vou dar 9 ainda porque tô testando ele. Errei uns aí, como vocês viram, mas estou pegando o jeito dele. O problema é que eu acabei de ver um esquilo bebendo água. Eu vou mostrar para vocês se eu conseguir. O bichinho é rápido, você viu? Lá em cima já. Você vê a minha casa ali, como tem o mato, aqui tem uma palmeira, ali tem outra palmeira. E só que era quatro que tinha ultimamente, tô vendo só um. Eu acho que foi um gavião que andou comendo, que tinha um gavião ali esses dias, até errei uns pelotaços nele, muito longe. E eu não estou desconfiado que seja o gavião, porque não vi mais os outros. A não ser que estão no outro capão de mato por aí. Pessoal, isso aí. E se alguém quiser comprar algum dos meus estilingue, é só digitar senhordostilingue.com.br. Vai lá na minha lojinha virtual. Já tem vários estilingues lá à venda. Elástico, esfera, essas coisas aí. Valeu, pessoal. Abração a todos. E até o próximo vídeo.